Ahora le damos la bienvenida a Julio Arruga, quien hablará acerca del Flow Spec, Just Do It, History and the Best Current Practices. Bienvenido. Me encantan los Macs nuevos porque se cambió todo el teclado. Estoy hace una semana con ella y ya tengo odio de ella. Eu vou fazer a apresentação em português porque já me disseram que o meu espanhol é agressivo aos ouvidos de quem fala espanhol, entendeu? Basicamente, eu vou dar um spoiler também. Essa apresentação, ela é um desafio às pessoas que estão na internet hoje em dia, para implementar. A resposta, o spoiler já está aqui, implementem FlowSpec, seja agora, seja amanhã, o mais cedo possível. Né? A gente vai falar um pouquinho de história de FlowSpec. Tá? O FlowSpec é um protocolo que existe para combater DDoS. Todo mundo aqui deve já ter sofrido DDoS, sabe o que é o DDoS. Né? Basicamente, é um tipo de ataque de hackers que ataca qualquer parte dessa infraestrutura. Hoje em dia, nós temos ataques que evoluíram no último. Há dois anos atrás, tínhamos ataques na região de 650 GB no Brasil, nas Olimpíadas, mas já tivemos esse ano, nos Estados Unidos, um ataque de 1,7 tera. É um ataque amplificado de memcached, o protocolo. Né? No passado, isso há 20 anos, existem ferramentas de defesa contra DDoS. A mais comum era, há 20 anos atrás, o Black Hole, de BGP. Era um anúncio mais específico que levava o tráfego da vítima ao lixo. Né? Existiram variações do Black Hole de BGP para tornar ele mais cirúrgico, que é fazer baseado no endereço IP origem dos atacantes, né? Que nem sempre é fácil de fazer, também reutilizando o protocolo BGP. E temos, há cerca de 15 anos, talvez, quem tem tanto tempo no mercado de segurança, os equipamentos de limpeza. O termo que a gente usa para isso é IDMS, é um scrubber. A primeira empresa que lançou isso foi a Riverhead, que a Cisco depois adquiriu. Quem tem equipamentos da Arbor conhece com o nome de TMS, né, o Threat Management System. Esses equipamentos de limpeza, eles são, toda vez que eu vou estar falando aqui, eu vou estar falando em termos de toolset, uma caixa de ferramentas. Você usa ele em conjunto com outras ferramentas. Você não deixa de usar Black Hole, você não deixa de usar SRTBH, você não usa somente o IDMS. Né? Como é que ele funciona? Ele também reaproveita o protocolo BGP. Tá? Geralmente, a maior parte dos ataques que a gente vê de DDoS são ataques que vêm da internet norte-sul, né, à base de clientes. Geralmente, são detectados por NetFlow. E o tráfego é desviado por um anúncio mais específico de BGP aos equipamentos de limpeza. Tá? Um reaproveitamento de algo que se chamava sinkhole no passado. Certo? Depois do equipamento de limpeza aplicar os algoritmos de limpeza, ele vai reinjetar o tráfego por várias técnicas, das mais sujas, como GRE, ou coisas um pouco mais limpas, como VRFs, como técnicas de LSP, para levar o tráfego à vítima original, o tráfego limpo já. Né? Qual o problema dessas tecnologias, dessa tecnologia de diversão, né? Ela é muito boa para ataques que vêm da internet para sua camada de acesso, que vêm do peering edge, que deveriam ser a maior parte dos ataques. Não resolve problemas da camada de acesso. Se vocês forem ver os ataques contra o Brasil nas Olimpíadas, a gente estima que como uns 10% dos ataques contra as Olimpíadas do 2016 vinham de hosts dentro do Brasil, da camada de acesso, portanto, de provedores do Brasil. Ele também é muito absoluto. Quando você leva o tráfego da vítima, você leva todo o tráfego da vítima até o equipamento de limpeza.
Existem correntes, inclusive uma apresentação, se eu não me engano, de 2013, que dizia, você pode usar FlowSpec para levar somente o tráfego de ataque. A gente vai explicar como é que funciona isso, baseado na porta, né? Eu sou contra e eu explico também depois por quê. E existe uma maneira melhor do que simplesmente usar BGP. Qual é essa maneira, né? O Red Pill, qual é a solução mágica? Um protocolo que já existe, chamado FlowSpec. O protocolo FlowSpec, ele reaproveita BGP. Ele nada mais é que uma CL. Ele é uma lista de acesso, é uma lista de acesso que você configuraria na mão, inclusive, né? Ele é um pouco, ele reaproveita o protocolo BGP e ele é um pouquinho mais completo do que o protocolo BGP. Geralmente, BGP você vai funcionar baseado em endereço de destino. O FlowSpec, todas as implementações permitem também usar endereço de origem, porta de origem destino, protocolo. Algumas implementações permitem, dependendo inclusive do hardware da implementação, trabalhar baseado em tamanho de paquete, de pacote, né? Em flags de TCB, em fragmentos, se é o primeiro fragmento ou não, a gente tem exemplos aqui, certo? Existe a implementação, se eu não me engano, da Nokia, que permite fazer, inclusive, baseado em payload. Eu nunca usei, sinceramente, pessoalmente. Baseado nesse match, que é mais completo que somente do endereço de destino, você pode fazer um set de ações. O BGP, geralmente, é para desviar o tráfego. O FlowSpec, ele também permite você fazer rate limiting. Se você definir como zero, ele vai dropar o tráfego, certo? Pode fazer redireção de tráfego, você fazer steering de tráfego, você tira o tráfego da tabela global do router e coloca dentro de uma VRF. A gente vai ver isso aí sendo usado para técnicas de mitigação inteligente em termos de levar o tráfego sujo até um mitigador no ponto central. Também de setar o DSCP, eu sinceramente nunca vi ninguém usando, ou redireção para IP Next Hop. Existem diferenças de implementação nisso aí. Eu sei que a Cisco e a Juniper usam maneiras diferentes de interpretar isso. A minha recomendação, se vocês vão usar BGP para redirecionar tráfego, FlowSpec para redirecionar tráfego, é sempre usar a redireção para VRF, que é mais uniforme. Para as pessoas que trabalham com engenharia, é um protocolo novo? Eu devo ter medo de usar? Não, é um protocolo velho, tem 10 anos. Inclusive, o próprio pessoal da América Latina, no Brasil, tem implementações que têm 10 anos. A RNP, não sei se aqui o pessoal acompanhou as apresentações de 2007, talvez, o Ranier Pontes, a RNP, implementava já a FlowSpec há 10 anos atrás, certo? As primeiras implementações foram da Juniper, quem escreveu a RFC foi a Juniper e a Cisco, né? Hoje em dia, todos os vendors têm FlowSpec. Eu estava, inclusive, pelo que eu escutei, a MikroTik tem FlowSpec, tá? Mas todos os vendors têm FlowSpec em graus diferentes, com diferenças de implementação, diferenças de limitações também. E a gente vai ver por que isso é importante aqui na parte de versão, por exemplo. É um protocolo maduro, mas se vocês procurarem com o seu vendor, procurem quais os bugs conhecidos. Por quê? Software é como comida chinesa. Se você sabe como é que é feito, você tem medo de usar, né? Por que eu usaria FlowSpec? Eu vou ser sincero, você vai usar FlowSpec porque você vai precisar, não é questão de escolha, mas por que eu usaria se eu já uso BGP na minha rede? Para simplificar a diversão, o ataque volumétrico normal, de norte para sul, da internet para baixo, você poderia, sem usar, da mesma maneira que você tinha antes, né, sem usar os seus recursos de limpeza inteligente, o seu TMS, o seu IDMS, sua caixa de scrubbing, né, você poderia tirar parte do ataque, a gente vai ver um exemplo com DNS aqui, diretamente no router de peer, com anúncio de FlowSpec para limpar parte do ataque de amplificação DNS. Você economiza a capacidade de equipamentos de scrubbing. Só para isso, você já tem um uso do FlowSpec na sua rede. Além disso, é a ideia do toolset. Você tem várias ferramentas que você usa em conjunto. Você pode mandar a outra parte do ataque para o equipamento de limpeza. Tá? O exemplo que a gente faz aqui é um tipo de vetor de ataque somente, que é o de DNS, e a gente usa os dois, FlowSpec e o mitigador. Mas hoje em dia, mais do que 30%, se eu não me engano, era 50% dos ataques de DDoS são multivetor.
Então, você vai ter que usar as várias ferramentas, inclusive porque você não vai ter capacidade suficiente para lidar com os vários tipos de ataque numa caixa só. Além disso, o FlowSpec pode ser usado para reinjeção. A gente vai ver um exemplo aqui de limpeza de ataque IoT, de uma botnet IoT, por exemplo, da camada de acesso à camada de acesso, levando um scrubber central e retornando sem mágicas de reinjeção, de route leaking, coisas complexas que se usam com scrubbers hoje em dia. Onde eu deveria usar FlowSpec? O mais óbvio é no perímetro não confiável, untrusted, da sua rede. São as interfaces de peering, as interfaces da camada de acesso. Por quê? Porque é onde você quer aplicar as políticas. Você não quer manipular o tráfego que está rodando dentro do backbone. Você quer tirar ele o mais próximo possível do ponto de entrada. Certo? Funciona FlowSpec para o nosso uso, ele funciona como uma PBR, como uma policy-based routing. Seja para dropar o tráfego, seja para levar para um ponto central ou até fazer rate limiting também. Você consegue, em todas as implementações que eu conheço, você consegue definir em que interfaces você vai acender o FlowSpec. Uma nota que eu coloquei aqui depois, não sei se a apresentação do site já está atualizada, é que existem implementações que não permitem, por exemplo, você desabilitar FlowSpec numa subinterface. A Huawei, o NA40E, tinha uma limitação dessa. Então, você pode ter que, se você for usar para diversão, você pode ter que usar interfaces físicas diferentes de um NA40 para poder usar FlowSpec. Os benefícios disso é você controla em que pontos da rede que você vai estar aplicando a regra, né? E você remove a necessidade de túnel GRE e de VRF clean. Se vocês já usaram equipamentos de limpeza, vocês sabem que é extremamente complexo. Geralmente você envolve route leaking, você envolve manipulações de importação, políticas de importar rodas, etc., para você rotear o tráfego para o scrubber e levar ao destino final. FlowSpec faz isso muito fácil. Tanto que todas as implementações hoje em dia que a gente faz na Arbor, a gente recomenda o uso de FlowSpec, por default. E ele simplifica, ele possibilita, porque sinceramente é impossível sem FlowSpec você limpar ataques da camada de acesso, east-oeste, camadas, ataques de IoT geralmente, né, são as câmeras de vídeo, etc. Um exemplo do uso do toolset seria ataques de amplificação de DNS, que todo mundo aqui já tem, todo mundo tem todo o tempo. Né? Qual é a missão que você teria quando você tem um ataque de amplificação de DNS? Eu tenho que filtrar, digamos, a ACL, né? Todo o tráfego de DNS, mas não todo o tráfego de DNS. Se o FlowSpec só funciona em camada 4, como é que eu vou filtrar o tráfego de DNS, mas não filtrar todo o tráfego de DNS? A gente vai ver um exemplo aqui de como você pode fazer isso com o FlowSpec. Certo? Por que eu não posso dropar todo o tráfego do DNS? Porque eu uso o DNS na minha rede. Né? E, além disso, um ataque de amplificação de DNS, para quem aqui já viu, ele geralmente é um fragmento inicial de 1.500 bytes, que tem o header UDP, e fragmentos adicionais que são só o header IP. São fragmentos. Você não tem como fazer um match numa ACL. Você não sabe que aquilo ali é um pacote DNS mais, é um fragmento. Né? Então, se você filtrar somente os pacotes da porta UDP-53, você vai estar perdendo 2/3 do ataque, 60% do ataque, 70% do ataque. Como é que você poderia fazer isso com o uso do toolset, incluindo FlowSpec e DMS? Né? Você poderia usar o FlowSpec para dropar os pacotes que têm informação de camada 4, certo? O primeiro fragmento de um pacote qualquer. Se você for olhar aqui, você diria... Isso você tem que verificar para a implementação, porque determinados fabricantes usam as flags de fragmentação de maneira diferente, certo? Mas você droparia o primeiro pacote de DNS de 1.500 bytes contra a vítima sobre ataque, com FlowSpec, com anúncio de FlowSpec via BGP. E o resto do tráfego você poderia fazer a diversão para o IDMS, que ele vai dropar. O IDMS tem um algoritmo de defesa chamado Invalid Packets. Todo IDMS
Bom, os TMSs têm, todos devem ter. Que é o quê? Se ele receber somente um fragmento de um pacote, ele descarta isso. Ele não deixa fragmentos só passarem. Certo? Com isso, tem duas coisas que acontecem. Você economiza a capacidade do DMS, do TMS, né? Eu não menciono aqui, você não faz backhaul do tráfego também. Se você está usando Flowspec para dropar o primeiro pacote, o first fragment, né? No Peering Edge, você não leva até o ponto de limpeza, até o Scrubbing Center, um terço do tráfego de ataque. Um exemplo de aplicação disso em redes, em ataques IoT. Ataques IoT é um buzzword bonito, né? Mas isso existe. No Brasil, os ataques de 650 GB, a gente identificou câmeras de vídeo fazendo parte do ataque, né? Inclusive câmeras de vídeo com acesso, você conseguir acessar as câmeras de vídeo e nunca vai ter patch. O IoT são fabricantes chineses que não atualizam software, por exemplo, né? Como é que você faria isso? Na preparação, quando você faz a implementação da sua rede com o IDMS, de qualquer fabricante, você vai tentar definir algo que a gente chama um VRF de tráfego sujo, é o Dirty VRF, certo? Que ele vai cobrir toda a sua camada externa, todas as interfaces externas com Flowspec habilitado. No Core e no Scrubbing Center, você não tem Flowspec, porque você simplesmente vai aplicar a regra de Flowspec aqui e vai levar ao ponto central. Daqui, você já quer ir para o destino final. E isso resolve, por exemplo, o problema anterior, o primeiro problema, que são os ataques de norte a sul. Se chega um ataque, você detecta por NetFlow no Peering Edge ou na camada de acesso, que seja, você faz o anúncio de Flowspec no Peering Edge e leva para cá. Num ataque que tem IoT, que tem câmeras de vídeo dentro da sua rede fazendo parte disso, o problema é esse ataque aqui você não está levando se você leva só o BGP na borda. Se você aplica o Flowspec, o que ele faz? Ele leva da camada de acesso até o Scrubbing Center. Como a interface que volta do Scrubber não tem Flowspec habilitado, na volta ele vai para o cliente final. Isso aqui elimina utilização de GRE, que é um inferno, e elimina a utilização da necessidade do que a gente chama de route leaking, que se usa em tecnologias de reinjeção de tráfego com VRF clean, que a gente chama. Outro motivo para você usar o Dirt VRF para diversão é, primeiro, que você, a maior parte das pessoas aqui já tem VPN, já tem VRFs utilizados. Não é uma tecnologia nova, né? Você consegue criar mais do que um VRF, inclusive, por localidades. Você poderia distribuir o VRF de tráfego sujo para o tráfego que vem no norte do país. Um VRF de tráfego sujo para o tráfego que vem no sul. Um VRF de tráfego sujo de Ncache para todo mundo, para o país inteiro, com VRFs distintos. É uma maneira simples de distinguir. Você consegue conter todo o tráfego numa entidade lógica. Você conseguiria, por exemplo, fazer um rate limiting de todo o tráfego que vai de tráfego sujo. É um pouco grosso em termos de mitigação cirúrgica, não permite isso. Simplifica roteamento e permite você eliminar toda a parte de VRF de clean, que a gente chama, né? Que é a reinjeção do tráfego. Tá? A gente não menciona aqui, tem muita gente que também usa o Dirt VRF para você ter nível de serviço diferente. Você tem um serviço Gold, onde você tem um VRF que tem uma qualidade de serviço melhor para o tráfego de ataque. Pode parecer estranho, mas é para você poder limitar para os outros o tráfego total de ataque que você vai limpar. A gente falou todo o tempo aqui em toolset. Ah, eu tenho o Flowspec, eu tenho BGP Black Hole, SRTBH e eu tenho DMS. E o que se eu não tiver IDMS? Para que, que me serve o Flowspec? Serve para fazer limpeza de ataque também. Flowspec é uma ACL distribuída por BGP. Certo? Um exemplo disso, para aqueles ataques mesmos de DNS amplificados, os ataques de DNS amplificados, eu poderia filtrar ele da mesma forma, protocolo UDP, porta 53 de origem, se é o primeiro fragmento, a flag first fragment seria o 4, né, nessa implementação, está errado isso aqui, eu sei, seria o mesmo prefixo aqui, mas eu poderia dropar os fragmentos adicionais com o... com Fragment 1, que é More Fragments, que não tem o header UDP.
certo? Eu não necessito de um IDMS para fazer isso. Problemas disso, eu não tenho acesso à camada acima de 4, eu não consigo usar uma filtragem inteligente. Automação de Flowspec. Em 2016, a América Latina teve registrados no nosso sistema Atlas também, cerca de 400 mil ataques. Não são 400 mil ataques de 600 giga, óbvio, né? Os ataques das Olimpíadas foram algo único. A gente tem muitos ataques de 100 giga no Brasil todo o tempo, mas de 600 giga não é todo dia que tem. Mas é muito comum que você queira automatizar, você queira simplificar, até por questões de recursos humanos. Você não tem gente suficiente para operar a plataforma para 400 mil ataques. Como é que você pode simplificar isso? Usar ferramentas que permitam automitigação, o Arbor permite você mitigar automaticamente baseado no tipo de ataque com Flowspec, certo? Ou ter scripts, ou ter regras para as pessoas de primeiro nível de suporte fazerem a mitigação. Só que um medo que você tem, lembra que a gente está falando de uma CL distribuída por BGP. Você pode dar um tiro no seu pé em velocidade muito rápida na rede inteira, propagado por BGP, certo? Então, você pode querer limitar que protocolos você vai permitir. Por exemplo, uma coisa que eu sempre recomendo, jamais aceite uma rede de flow, uma regra Flowspec para dropar protocolo TCP-179. Por quê? Porque chances são que alguém vai quebrar todas as suas sessões BGP da sua rede com anúncio Flowspec. A outra coisa é você domínio de segurança, né? Você confia no seu pessoal, não nos outros. Em teoria, você poderia aceitar anúncios Flowspec de clientes seus. Eu não conheço ninguém fazendo isso em larga escala. Eu sei que existe uma experiência nos Estados Unidos, se vocês forem no site do Nanog, teve uma apresentação no ano passado entre duas carriers que estavam trocando BGP Flowspec entre elas, tá? E na Rússia havia uma carrier que estava fazendo com o cliente final, só que eu sei que também tiveram problemas com isso, não nos Estados Unidos, mas na Rússia esbarraram num bug e caíram routers da carrier por causa disso, né? Então, você tem que tomar cuidado do que você vai aceitar. A gente vai dar alguns exemplos aqui, mas isso é específico de cada um. Você tem que pensar em termos de que níveis de SLA você tem com cada um, e é um problema comercial, não é um problema técnico. Se você for pensar, eu posso aplicar aceitar Flowspec de um banco? Posso, mas por que eu vou aceitar? Porque a pessoa de marketing me forçou a fazer. Como é que você se protege disso, né? Que regras que você pode usar? Temos alguns exemplos, mas você que tem que definir. E você pode querer também ter níveis diferentes. Se é um usuário residencial, você faz um black hole para ele, você nem precisa fazer Flowspec. Em teoria, se for um ataque de 10 GB contra o usuário residencial, sinto muito. Adeus, né? É um toolset, você usa Flowspec e DMS e você usa eles ao mesmo tempo, como a gente viu aqui. O que a gente tem que levar em conta sempre? A gente só tem acesso normalmente, tipicamente, até a camada 4. E classificação de protocolo muda ao longo do tempo. Vocês lembram uma época que era HTTPS, TCP, porta 443. Muita gente fazia ataque na porta 443 de UDP para passar para firewall. Por quê? As pessoas às vezes botavam no firewall lá o port 443 e esquecia de dizer que protocolo era. Hoje em dia não, hoje em dia tem tráfego válido. O protocolo QUIC é tráfego válido na porta 443. Você não consegue distinguir, né? Você pode querer saber dentro da sua rede que padrões que você vai fazer com uma regra de BGP para não aceitar regras, não aceitar filtros contra ela, por exemplo, se são de CDNs. A Akamai, você nunca vai aceitar uma regra para dropar tráfego da Akamai por Flowspec. Por quê? Porque tem muito ataque de HTTP Flow que vem por uma CDN. Você não consegue limpar com uma regra de camada 4 só. Você tem que botar no mitigador para fazer isso, né? Ou servidores de nome. Existe um negócio que a gente chama em hacking, que é gaming, né? É você jogar com o sistema e imagine se alguém faz um spoofing com o endereço origem 8888. Você não pode dropar o 8888. Por quê? Porque é Google, são os servidores da Google. Uma parcela da sua rede usa, de clientes seus usa isso. Existem outras coisas que a gente faz, inclusive com BGP normal, regras de
número de regras que você vai aceitar de um cliente, por exemplo. Existem limitações. A Lucent tinha 512 regras de flow spec que ela podia suportar. A Cisco, a Juniper, acho que eram 2.000. A Cisco, no SR, eram acho que 8.000. Então, você pode querer limitar o número de rotas. Qual o rate que essas rotas vêm, para não utilizar sua BGP muito, né? Prefixo, é muito comum que a gente diga para o cliente, olha, só aceite regras de prefixo 30, 31, 32, acima de 30. Para quê? Diminuir o dano se alguém faz um anúncio incorreto. Controlar localmente, por comunidades, se é aplicado localmente, regionalmente, no país inteiro, fora do país, da mesma forma que a gente faz black hole. Black hole você também faz comunidades para dropar o tráfego fora do país, somente do país, né? E tentar também identificar quem está anunciando. Se você não quer implementar FlowSpec para diversão, porque você já está contente com o BGP para fazer diversão, se você não quer implementar FlowSpec para filtro, porque eu boto uma CL e faço isso. Se você tiver SP na sua rede, existe uma maneira de usar FlowSpec sem mudar nada, que a gente chama de blacklist offloading. O que, que acontece? O TMS, ao longo do processamento, ele descobre quais são os repeated offenders, que são os IPs origens, que ele sabe que não são os puffed, que estão mandando muito tráfego, que são atacantes repetidos que eu posso tirar da mão do TMS para não ter que ficar reprocessando. E ele bota isso dentro do router, faz um anúncio de FlowSpec. O que, que isso te dá? Capacidade adicional de limpeza. Para quem tem scrubber aqui, você sabe que são máquinas caras, são muito mais caras do que um router, obviamente, né? O que, que o router faz muito bem? Passar pacotes. Passar pacotes, inclusive, para o lixo. Se você bota uma roda de FlowSpec nele, ele vai dropar pacote na velocidade wire rate para mandar para o lixo, né? E ele faz isso automaticamente. O TMS pode fazer esses anúncios automaticamente. Não precisa mudar nada da topologia da rede, não precisa implementar FlowSpec para filtro, simplesmente tem que usar o blacklist offloading. Tá? Independente disso, eu recomendo que usem FlowSpec para outras coisas. Just do it. Implementem FlowSpec? Sim. Se vocês não implementarem FlowSpec, vocês vão ter que implementar FlowSpec depois. As diferenças dos vendors são importantes, certo? Não usa FlowSpec sozinho, se você puder, usa ele como por camadas, né? Como todo protocolo que muda tráfego dentro da sua rede, se preocupe em regras de BGP, você tem todas as políticas de BGP que você pode usar para controlar o que, que ele vai fazer na sua rede, certo? Leverage FlowSpec Capabilities, você pode usar a mesma console, por exemplo, de Arbor para usar FlowSpec, Black Hole e DMS, né? É simplesmente para manutenção da sua sanidade, né? E quando tudo funciona, você tem o benefício de ser o salvador da rede, né? Eu vou abrir agora para questões, independente das questões daqui, a gente vai estar ali fora, eu e o Kleber, que é uma pessoa que esteve envolvido no ataque do Brasil, e podem fazer questões em qualquer língua. I do speak Spanish and I do speak English, but badly. Q&A? No? The questions cannot involve if I know my jokes are bad. I know they are bad. Buenos días, Julio. Hola. ¿Pudieses comentar más o menos en el mundo Cisco a partir de qué iOS estaría implementado FlowSpec? 5.2 en iOS XR. Si es una ASR1000, ya tiene FlowSpec, pero tenía un FlowSpec para Control Plane en iOS XE. Hace 2 años, hace 1 año y pico, tienen para ASR1000 para forwarding plane, para aplicar las reglas también. Pero todos los iOS XR, XE, tienen FlowSpec hoy en día. ¿Y en iOS normal? Dígase no creo que hay. Okay. Yo nunca vi, sinceramente, gran parte de las quejas no están manteniendo en iOS. Yo sé que los 7600 seguro no tiene. Okay. Gracias. Si quieres después también yo tengo un contacto con una persona de Cisco, es un francio muy bueno de FlowSpec que te puedo dar el contacto, tiene presentaciones de Cisco específicas de esto. ¿Qué tal? Soy Jan Reyes del IXP México. Te quisiera preguntar,
Si tienes alguna estrategia, por ejemplo, en Estados Unidos, muchos en los NAPs tienen soluciones similares, ¿no? Que dan en la nube. Si ustedes, porque todo esto pues, lo tienes que poner, digamos, en, dentro de tu red y comprar infraestructura, pero no sé si lo tienes ya como servicio y alguna estrategia en la región de hacer algo similar a lo que algunas compañías hacen allá en otras regiones. Sí. Nosotros, Arbor, tenemos equipos que hacen anuncios de Flowspec, que son la infraestructura. Tenemos Arbor Cloud, tenemos Flowspec dentro de nuestra red. Y tenemos mitigadores, como 8 teras de mitigadores y Flowspec. Pero no tenemos servicios de escuchar anuncios de Flowspec. En teoría, tu proveedor upstream te podría dar la opción. No creo que hay todavía. Yo sé que en Brasil hay una iniciativa de intentar, el NIC está intentando ver si las personas empezaban a cambiar rota Flowspec, pero es un protocolo que no, las personas tienen miedo de escuchar. Lo ejemplo de Nanog fue entre CenturyLink y AT&T. Tenía un acuerdo y hay una presentación en Nanog de 2017 que tiene una descripción de qué hicieron. Ok, gracias. Obrigado, Julio. Nadia.